Salve moçada, antes de continuar o vídeo, um recado rapidinho aqui para vocês. No próximo dia 18 agora de dezembro, eu vou lançar um novo curso de violão para iniciante. Então você que tem vontade de aprender, que não sabe nada de violão, esse curso é para você, beleza? E para o curso da Garagem aos Palcos, que é para quem quer aprender as levadas, aquele focado no sertanejo, provavelmente eu vou abrir turma só no final de janeiro ou início de fevereiro do ano que vem. Então se você quiser já deixar sua vaga reservada, é só você ir na descrição desse vídeo que eu vou deixar os links lá, tanto para o curso de iniciante quanto para o curso da Garagem aos Palcos. Valeu, bora pro vídeo!